Bonito, levou suspensão porque tava usando o celular na sala de aula, rapaz. A professora falou que a prova era de consulta. Consulta da matéria que ela passou, né, engraçadinho? Mas a matéria que ela passou tava no meu celular. Que papinho furado é esse? Tô falando a verdade, mãe. Eu tirei foto de todos os quadros pra copiar em casa. Mas aí eu comecei a assistir One Piece, né? Mano, é Pierce. Me dá o celular, deixa eu ver. Ok, pode ver. Qual é a senha? É o meu aniversário. Ah, tô falando, tá tudo aí. Mãe? Oi? Deu certo a senha, mãe? Deu, tô vendo aqui. Tudo certo. Para de mentir, mãe.